que bom pra gente. Sabe-se lá o que esses caras de cu vão fazer com as amostras de quarentena de Roosevelt, né?
está mais no seu grupo. Agora quero ver. Alvo furado! Um agente se juntou ao seu grupo.
sensores de contaminação viral destruídos. Pata Negra está intocada. Já começou. Atenção, sobreviventes. A gente está com vídeos na mira. Tirando, cometeu o erro.
deixa ninguém ficar nos flancos. Impede eles. Custe o que custar. Pata Negra colocando as amostras em containers nas docas. Não deixe eles tirarem porcaria nenhuma dessa ilha. Abatido.
Armas liberadas! Armas liberadas! Vou trocar de lugar! Não tô vendo ele! Contêineres de contaminação viados destruídos. Contêineres de contaminação viados destruídos. Equipe de risco biológico, isso que é um golpe de sorte do acaso. Um agente precisa de ajuda. Amostras destruídas e equipe de risco biológico neutralizada. Missão cumprida. Um agente saiu do seu grupo. A gente não está mais no seu grupo.